agora, atenção. Muita atenção, porque chegou a hora da gente chamar a nossa primeira categoria, que é biscoiteiro do ano. Ah, meu Deus! Quem foi a celebridade mais biscoiteiro ou biscoiteira do ano? Categoria Biscoiteiro do Ano. E os indicados são Dado Dolabella, Thiago Ramos, Macardi e Carlinhos Maia. Ai, é um páreo duro, hein? Quero saber de vocês aqui, quem vocês acham que leva? Palpites, essa, quem não? Leva? Podem falar bem alto. Fiquem à vontade. Quem será? Vanessa? Não, a Vanessa no caso não tá. Tá o Dado Dolabella, Thiago Ramos, que participou da Fazenda, Maíra Cardi e Carlinhos Maia. Páreo duro, hein? Páreo duro! Maíra Cardi pegou. Eu acho que o Thiago Ramos é o mais biscoiteiro. Thiago Ramos ainda foi pra Fazenda, né? Quando serveu lá. Quem mais? Carlinhos Maia também é um forte candidato. É. Ali são quatro que quem escolheu foi o nosso público. Judite indicou, mas o público escolheu. Eu acho que o páreo vai ficar entre Thiago e Maíra Cardi. Olha, são fortíssimos candidatos. Eu concordo com o Thiago. A Maíra eu já não sei, não. Será? Dado Dolabella também, ele muito bem. Não, me fala apareceu Dado Dolabella aqui, Carlinhos Maia também é um forte candidato, né, gente? É bem biscoito, mas... Ô, Judite. Faltou o Colemar na categoria. Ah, eu ia dizer que a Judite esqueceu de você. Faltou você, é biscoiteira. A descer que eu sou biscoiteira mesmo. Grande coisa. Vamos revelar? Já? Já? Bora. Vamos lá. Atenção. Muita emoção. E daí, mão preta? Pronto. Aqui. Quem ganhou como biscoiteiro do ano 2022 foi... Maíra Cardi! Muito bem! Biscoiteira! Maíra Cardi, uma grande biscoiteira. Aliás, poderia abrir uma fábrica de biscoitos. É. Apesar que a Maíra não podia abrir fábrica de biscoito. Não, mas porque ela não deixa o povo comer pão, não é? Mas o marido dela, o ex-marido dela... O Arthur. O Arthur Aguiar parece que vai agora até abrir uma padaria. Então, tão biscoiteiro que eles são. Vai, o título então vai pra ela e também pra ele. Vai, os cadê dois, o troféu, Judite? Está aqui! Olha que troféu lindo, hein? Olha, prêmio biscoiteiro. E vai chegar na casa dela 2022, esse troféu. Pra Maíra Cardi. Tá aqui, ó. Viu só?